Gente, tudo bem? Hoje estamos com uma entrevista sobre uma pessoa e eu acho que vocês vão gostar bastante. Não é exatamente uma pessoa, mas é uma coisa, um animal que vocês acham que eu vou gostar. Digam oi para Mimosa! Oi, gente, tudo bem? Meu nome é Mimosa. E hoje eu vou fazer parte de uma entrevista com a Paula. Então, gente, vamos começar essa entrevista. Então, já que sabemos o nome dela, por que já não vamos começar sobre o que ela gosta de fazer? Diga para nós, Mimosa, o que você gosta de fazer? Ah, sabe? Às vezes eu gosto de tomar leite porque, tipo. Porque eu sou tipo de bezerra. É. E também gosto de brincar, né? De comer. Não carne. Não carne, não, porque eu sou bovina. Mas é isso que eu gosto de fazer. Ok, então, Mimosa. Nossa, isso que você gosta de fazer, eu também gosto. Tá. Vamos para a próxima pergunta. Quem são seus amigos? Ah, os meus amigos são Peposo, Felpinho, Branquinho e tem um monte de amigo. Eu tenho um monte de amigo. Ok, muito obrigada por dizer isso. Obrigada também por dizer que eu sou sua amiga, Mimosa. Eu também sou muito sua amiga. E agora eu vou falar sobre o que você acha das pessoas fazendo mal para os animais, botando lá álcool nas fazendas para que as vaquinhas morrem. Sabe o que eu acho? Que esses caras têm que ser presos pela imaginação, quer dizer, pelo mundo da imaginação, porque eles estão fazendo crime. E isso não é bom, tá? Crime contra. Eu sou não a favor do crime, contra ao crime. Ok, Mimosa. Agora eu vou te perguntar onde você nasceu? Ah, onde eu nasci foi exatamente lá em Branquita, que é uma cidade onde é que tem gente branca e preta, que são a Pandinho, Pandinha, né? Pandinha é meu amigo e também um bichinho de estimação da Paula, mas foi lá que eu nasci. Só que o país verdadeiro que eu nasci foi o mundo da imaginação. Tá bom, Paula? Ok, então foi muito bom você falar isso pra gente, porque sério, esse nome da sua cidade é muito legal mesmo. Bem, eu não sou branca e preta, só que eu gostaria de ir lá visitar, hein, Mimosa? Ok, vamos para a próxima pergunta. O que que eu pergunto agora para você? Para você, né? Não para vocês. Então, para você, eu vou perguntar. Quem que você queria conhecer? Essa é uma pergunta muito difícil, porque eu gostaria de conhecer minha mãe, meu pai, meu primo e é isso, né? Mas eu acho que eles não vão vir agora, mas eu tenho bastante vontade de conhecer eles. Mas tudo bem, né? Eu tô com vontade, um dia eu vou conhecer eles, porque eu acredito que um dia eu vou conhecer eles, tá bom? Ok, Mimosa, você poderia cantar uma música para a gente? Fone. Ah, então espera aí, vou lá buscar o microfone rapidinho. Tudo bem? Ok, Mimosa, eu já busquei o microfone para você, tá? Então agora é só você ir cantar. Ok, então eu vou começar. Eu sou a mimosa, sou branca e preta. Peraí. Nossa, essa música
música foi você que criou? Foi sim, eu que criei. Muito obrigada a todos que assistiram e que também curtiram. Agora eu vou passar para a entrevistadora. Esse foi o vídeo. Olha só, gente. Essa aqui foi uma entrevista com a minha linda mimosa. Espero que vocês tenham gostado bastante dela, porque ela é uma gente muito boa de coração, tá bom, gente? Ela é muito legal. E não esquece, se você ainda não é player desse canal, já aproveita e fica se inscrevendo agora, porque senão você não vai mais ver os outros vídeos e nem as outras entrevistas que eu vou ter. Porque essa foi a primeira entrevista que eu tive e na próxima eu vou entrevistar outra pessoa bem massa. Espero que o Arthur também faça uma entrevista, né? Tipo, com os amigos dele, com os destinos dele. Mas esse foi o vídeo. Se você gostou, não se esqueça de deixar o seu like. Se você ainda não é inscrito nesse canal, se inscreve agora. E também, clica no sininho da notificação para não perder nenhum vídeo recente no próximo vídeo. E tchau!